Então, pessoal, aqui é a manutenção no Electrolux LT10B, beleza? Esse aqui é o modelo dela. Você que não está fazendo a manutenção, faça a manutenção do técnico, a troca do rolamento, o engraxamento. Você que tem uma máquina aí da Electrolux, Brastemp ou Consul ou demais outras marcas, todas precisam da manutenção do técnico, tá? Que é a troca do retentor, essa borrachinha aqui, ó, tá? Ela é responsável de segurar a água dentro desse tanque. Se você fizer a manutenção ou ano em ano, melhor ainda, porque você vai estar mantendo essa parte aqui, ó, limpinho, tá? Limpinho, para que não venha acumular quantidade de crosta e o retentor do cubo do mecanismo não venha chegar a riscar e a água não entrar dentro da mecânica, tá bom? 2 anos e meio dá para ela aguentar, mas isso fica muito no critério de vocês também. A gente passa a visão, agora o cliente escuta se quiser. Então tá aí, foi feita a manutenção, botamos o retentor velho dela. Eu vou achar ela por aqui, peraí. Tá aqui, galera, olha a situação que ela tava seca, tá, ó, seca, e já tava quase entrando a água na parte aqui da mecânica, tá? Nessa parte onde pega os rolamentos, as peças dela. Então é isso aí, gente. O que a gente vai fazer agora? Pegar, ó, e socar aqui no cantinho dela. Socou, pronto. Só afrouxar. Só uma pausinha aí pra gente procurar esses parafusos agora. Então, pessoal, depois vocês colocarem os parafusinhos em todos os locais, vá com a parafusadeira e toma. Aí você vai, ó, só toma. Tome. Opa, dá um pouquinho encostado. Pronto, tá bom demais. Vai dar certo, pessoal. Se você não tiver a parafusadeira, vai na mão, com a chavezinha, encaixando e dá certo, beleza? Verifique sempre a fiação, se estão todas inteirinhas, tá? Se tem algum fio ruído, alguma coisa, algo desse tipo, tá? Aqui nós vamos colocar o atuador de freio. Então, pessoal, para quem não conhece o que é o atuador, esse aqui, pessoal, que é o atuador, tá? Existe esse modelo, existe aquele modelo lá que já é de outra máquina, do mesmo modelo que está sendo feito a manutenção. E ali é o atuador dela, tá? O modelo dela, mas é isso aí, gente, tá? Não muda nada, a função é a mesma. Então, pessoal, botando aqui a base, vamos botar o restante lá dos parafusos. A base que era dela era essa daqui, não tá quebrada, mas está podre, tá? Vocês podem ver aqui, ó, algumas partes se desmanchando, então eu não vou arriscar colocar uma imundiça dessa, tá? Então vai pro lixo. Então é isso aí, gente. Base nova, manutenção geral nessa máquina aqui da Electrolux, tá? E agora eu vou ter que comprar um disco de cortar, ter que sair, acabou meu disco, para poder cortar. Esse parafuso aqui é muito grande, tá? Esse parafuso aqui não é um parafuso qualquer. Ele é como se fosse inox, alguma coisa tipo assim. O ímã não pega, tá, gente? É muito resistente à água esse aqui. Então, pessoal, base nova no local. Sempre, sempre e sempre. Quando vocês foram colocar base, sempre coloque a cunha, tá? A cunha, certo? Nova. E vou mostrar pra vocês aqui o que é a cunha. Então, pessoal, a cunha é essa peça aí, ó, certo? Então é isso aí. Vai ser colocado e vai. Então, pessoal, máquina finalizada. Vocês podem ver aí. Então é isso aí, tá? Show. Vou botar ela para testar. Então, pessoal, finalizei. A máquina tem uma excelente vazão. Tá ótimo, pessoal. Show de bola. Fazendo o processo. E é isso aí. Finalizando o vídeo, como eu sempre digo, de chuva de bênção venha sobre a nossa vida. Paz, amor, conquista, saúde.
muita felicidade, e cada um de nós possa conquistar os nossos projetos, nossos sonhos, nossos ideais. É isso aí. E que Deus nos abençoe, tá? Isso, como eu sempre digo, é para cada um de vocês que estão seguindo no YouTube, e a cada um que tá dando uma força no Instagram lá, MJR Confiança também, o nome do Instagram. E os novos clientes, cada um dos clientes. Tamo junto, tchau, tchau.